Aprenda brincando com a Prof. Marla. Olá, mafagafinhos! No episódio de hoje, sons dos animais. Tudo bem com vocês, crianças? Vamos aprender os sons dos animais domésticos hoje com a Prof. Marla? Qual será o primeiro animal doméstico que irá aparecer? Qual é o animal? É o cachorro! Vamos imitar o cachorro? Como é o som do cachorro? E agora, qual é o próximo animal? Vocês conhecem o som desse animal? É o gato! Vamos imitar o gato juntos, crianças? Como que o gatinho faz? Miau. E agora, qual é o próximo animal doméstico? Vamos descobrir juntos? Passarinho! Muito bem! Como o passarinho faz? E agora, qual é o próximo animal que irá aparecer? Qual é o som desse animal? É o peixe. Você consegue imitar um peixinho? E agora, crianças, vocês conseguem imaginar qual animal irá aparecer? Que animal é esse? E esse som? É um hamster! E agora, vamos tentar adivinhar o próximo animal que vai aparecer? Qual é o som desse animal? Um coelho! Você consegue imitar um coelho? E agora, qual será o próximo animal doméstico? Vamos tentar adivinhar juntos? Que som é esse, crianças? Tartaruga! Muito bem! Vocês gostaram? Então não deixe de curtir esse vídeo que você está assistindo e se inscreva no canal da Prof. Marla. Um beijo e um queijo. Tchau!